informações, repórter Jonas Melo. Bom dia. Notícias da Assembleia. Jonas Melo. Bom dia, você, Renato Abreu. Bom dia, Gilson Lima. E bom dia aos diários de ouvintes que sintonizam o Jornal da Clube na manhã dessa sexta-feira, 30 de maio de 2014. Bom dia especial, deputada Eliane Novaes, que já está aí no estúdio com você. E no primeiro expediente, Renato, da sessão da Assembleia Legislativa, 90 minutos com o tempo total, já constam 6 oradores inscritos: deputado Fernando Hugo, deputada Eliane Novaes, deputado Eli Aguiar, deputado Mauro Filho, deputada Miriam Sobreira e deputado Dedé Teixeira. Para o segundo expediente, constam apenas 3 inscrições: deputado Daniel Oliveira, deputado Paulo Facó e deputado Lula Moraes. O quarto encontro da campanha Ceará Sem Drogas, organizado pela Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, será realizado no Centro de Convenções de Sobral, nesta sexta-feira, às 15 horas, e contará com a presença do jornalista Caco Barcelos. A Assembleia traz ao Ceará um profissional que vai apresentar outra visão sobre a questão da dependência química. Caco Barcelos tem sido competente na retratação dos fatos sociais brasileiros para os telespectadores, foi o que afirmou o presidente da Assembleia e idealizador da campanha, deputado Zezinho Albuquerque, do Partido Republicano da Ordem Social. Os 80 anos da Ceará Rádio Clube serão celebrados durante sessão solene nesta sexta-feira, no plenário 3 de maio, aqui da Assembleia Legislativa. A solenidade atende a requerimento dos deputados Eliane Novaes, do PSB, Cineva Alvoque, do PROS, Daniel Oliveira, do PDB, Miriam Sobreira, do PROS, Ronaldo Martins, do PRV, Eli Aguiar, do PSDC e Paulo Facó, do PTdoB. Na ocasião, serão homenageados 23 nomes do rádio cearense, como Nacele Lima Verde, Biratã Aguiar, Carmen Lúcia, Lúcio Brasileiro, Wilson Machado em Memória, Adisa Sá, Edilmar Dorões, Colombo Sá, José Lisboa, Augusto Borges, Paulo Oliveira e Eury Andrade, entre outras figuras que marcaram época no rádio. Cerca de 1 milhão e 200 mil pessoas tiveram dificuldade, Renato, para voltar para casa na noite de ontem, quinta-feira, na Grande Fortaleza, com a paralisação dos motoristas e cobradores de ônibus. Os funcionários realizaram um protesto pela morte a facadas do motorista Francisco Erivaldo Marinho, de 55 anos, durante uma tentativa de assalto na noite da última quarta-feira no bairro Siqueira. Durante a tentativa de assalto, o cobrador Francisco Valderi Carneiro foi ferido a facadas. De acordo com o Instituto Dr. José Frota, o hospital onde ele está internado, o cidadão está numa situação estável, mas tem dificuldades de mexer as pernas. E o deputado Ferreira Aragão repudia a violência no estado do Ceará e dá uma dica para o governo do estado se quiser realmente combater essa agressão, os crimes e a violência que toma de conta dos 184 municípios do Ceará. Paraíba, Ceará, Rio Grande do Norte, Ceará, Piauí. Aí o que é que se faria? Não só a polícia militar que não vai resolver. A polícia militar sozinha não resolve. Você teria que convocar o exército, convocar a marinha através dos fuzileiros navais, assim como está acontecendo no Rio de Janeiro. Os fuzileiros navais estão lá no Rio, o exército está lá no Rio, por que não pode estar no Ceará? Exército do Ceará, nós temos exército do Ceará. O exército do Ceará, os fuzileiros navais do Ceará, fazendo esses bloqueios. Aqui para resolver o problema de segurança dos trocadores e motoristas e o povo que estão aqui no posto. Motorista, trocador e o povo, todos as três categorias estão apavoradas. O que se faz? Desarmamento geral nos ônibus, vans, delegacias abertas diuturnamente. Não se consegue uma delegacia fechar às 5 da tarde, com área nobre como a aldeota. Tem 4 delegacias que fazem a cobertura da aldeota. Segundo DP, quarto DP, nono DP e 15º. Eles, um dos três, os três fecham às 5 da tarde. Só um responde por toda essa área. É inconcebível que até na área nobre de Fortaleza só tenha uma delegacia funcionando para cobrir uma área tão grande. Desarmamento nos ônibus, desarmamento em todos os lugares, que aí você vai ter uma tranquilidade. Esse aí é o deputado Ferreira Aragão, do PDT, meu caro Renato Abreu. Diz a você que o governo do estado do Ceará, por meio da Secretaria da Segurança Pública e Defesa Social, inaugura hoje, sexta-feira, às 10 horas, o Centro Integrado de Comando e Controle Regional e a nova sede da Coordenadoria Integrada de Operações de Segurança, o CIOPS. Na ocasião, Renato, também serão entregues viaturas da Polícia Militar, Polícia Civil e Corpo de Bombeiros. Os investimentos envolveram recursos da ordem de R$31 milhões, oriundos do Governo do Estado e da Secretaria Extraordinária de Segurança para grandes eventos do Ministério da Justiça. Enquanto isso, o juiz José Valdeci Braga de Souza determinou ontem o afastamento de um delegado de Polícia Civil de Santa Quitéria. Um novo delegado foi nomeado para responder pela cidade. Segundo
Segundo informações, o afastamento ocorreu após o entendimento de que o delegado está envolvido com atos de corrupção e má gestão administrativa. O caso vai ser apurado pela controladoria. Eu só não sei por que não se revelou aqui o nome do delegado que está sendo afastado por corrupção, por suspeito de corrupção. Um delegado de polícia do Ceará que respondia lá em Santa Quitéria foi afastado por indícios de corrupção. O negócio está feio, porque a segurança pública já é um caos e um delegado ainda se envolve com coisa de corrupção. Aí é difícil um negócio desse. O governo do estado do Ceará, por meio da Companhia de Gestão dos Recursos Hídricos, a COGER, realizou ontem, quinta-feira, uma sessão pública aqui no plenário 3 de maio da Assembleia Legislativa do Ceará para receber os documentos de habilitação e as propostas comerciais para aquisição de tubos e conexões distribuídos em 3 lotes de serviço de construção de adutoras de montagem rápida, divididos em 9 lotes. A sessão foi iniciada pelo presidente da Assembleia, Zezinho Albuquerque, e comandada pelo vice-governador Domingos Filho. O leilão reverso começou com um lance teto de 184 milhões para os 12 lotes e foi fechado por 149 milhões e 200 mil reais, representando a economia de mais de 34 milhões para os cofres públicos do estado. Nós conversamos com o vice-governador Domingos Filho e ele fala com a nossa reportagem. Bom dia, vice-governador Domingos Filho. Bom dia, meu irmão. Prazer em falar com você. Como é que está esse leilão reverso para o estado do Ceará, já que as obras de licitação aí demoram muito e o governador quer aí com certeza levar o contato somente para a região do Crateús? Eu tive a oportunidade, como presidente da Assembleia, dar inclusive essa ideia de leilão reverso ao governador, como nós fizemos aqui na Assembleia, quando era a nossa presidência, no momento em que se tinha estado de emergência. E a ideia do leilão reverso é democratizar a transparência para que efetivamente se tenha um menor preço e um preço aberto, transparente, público, transmitido aqui ao vivo pela televisão, quando se foram construir aqui a casa de detenção provisórias que nós fomos, e os presídios foram feitos ali. Tanto que isso é uma forma muito transparente do governo fazer, de não ter questionamento, de diminuir os valores. Você veja aí a conjunta das diminuições, o que é muito melhor para o próprio estado e muito mais transparente para a sociedade. Agora voltando para a reunião dos 22 partidos, a segurança está em pauta, a educação também é favorável. A educação do estado do Ceará está de vento em pauta. Agora a segurança falta algo mais, né, Domingos Filho? O governador fez investimentos e faz investimentos muito expressivos com relação à questão da segurança. Nós temos que reconhecer que não conseguimos os resultados que esperávamos, mas não por falta de ação, não por falta de investimento, não por falta de iniciativa. O governador se fecha nisso. Então, nós temos sim que ter um olhar coletivo de todos os partidos da sociedade, como um todo, ouvindo as pessoas com humildade, para conseguir avançar mais nessa questão também. Mas isso é questão do Ceará, questão nacional, em todo canto, com muita dificuldade. Esse governador, amanhã, a Rádio Clube completa 80 anos aqui no estado do Ceará, tem festa aqui nessa casa, uma sessão solene, e nós gostaríamos do senhor deixar sua mensagem para o Diálogo Associado e a Rádio Clube, que com 80 anos de existência aqui no estado. TR-9, como se iniciou lá atrás, foi e ainda continua sendo um ambiente, um canal de abertura, de voz da sociedade, de democracia da sociedade. Você imagina o que era o rádio há 80 anos atrás. O rádio era o único meio, o único instrumento de informação das pessoas, a única fonte de informações. Tanto que eu parabenizo a todos que fazem a Ceará Rádio Clube, a todos que fazem essa empresa tão longeva, por 80 anos de democratização e de difusão da liberdade. Tá aí, esse é o vice-governador Domingos Filho e Zé Rosé Renato. E o fraquíssimo ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, esse é fraco demais. Atendeu o pedido de urgência da presidenta Dilma Rousseff. Ele irá convocar na próxima semana em Brasília todos os secretários de segurança. Agora, no apagar das luzes do governo, que ele quer se preocupar com a segurança. E o teor da conversa, Renato? Ou é por causa da eleição? O teor da conversa seria, segundo informações, a preocupação da Dilma com o aumento da violência e ataques de grupos organizados que tomam conta do país. E para concluir nosso trabalho, dizer a todos, agradecer a deputada Eliane Novaes por ter dado essa atenção à nossa emissora. E ela é o
altura do requerimento 7.2014, que deu origem a essa sessão solene dos 80 anos da Rádio Clube AM1200, agradecer toda a sua assessoria pelo esforço, a doutora Renata, a Cecília, o Paulo Marcelo, o Jorginho, o Matheus, a Nilda, enfim, todos que somaram para que isso acontecesse hoje. E Renato, você sabe que há apenas duas maneiras de responder a graça: gratidão e generosidade. É assim que se faz. Um bom final de semana a todos e até segunda-feira com mais informações direto da Assembleia Legislativa. Da Assembleia ao vivo, Jonas Mello, para a maior audiência do rádio. Jornal da Clube, ligando todo o Brasil com a notícia. É.